e saudações! Aqui que vos fala é o Detão. Falamos direto da Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Vocês escutaram? Lá vem ele, ó. Olha lá. Ele tem que passar por trás aqui, ó. Vocês viram, né? Vocês já conhecem, mas eu vou mostrar assim. Protocolo de segurança. Olha aqui. Olha aí ele. Ó, não faz fatiquinha, que eu tô com a camisa branca, não pode sujar. Então não pode fazer fatiquinha dessa vez. Aí, viu? Já queria fazer de lá a fatiquinha. Agora não pode fazer fatiquinha, vem aqui. Não pode, gente. E o MIG. E vamos começar agora mais um BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Não tem fatiquinha, já camisa. Já tem que gravar o vídeo hoje. Guerreiros, vocês viram aí Pajero Sport 2023 0. Vamos instalar amortecedores off-shocks nela. Vamos ver como é que fica? E tem, um novo projeto para essa caminhonete aí. O amortecedor vem com uma câmara de gás ali do lado, um pistão secundário. Vocês vão ver o traseiro, beleza? Mas vamos lá, que vocês querem ver é a caminhonete. Tá apresentando a caminhonete lá, vai lá. E nessa versão 2023, vocês estão vendo aí que tem um facelift nessa caminhonete. Certo? Olha aí. Tem um facelift nela. Deixa eu botar no, na panorâmica. Aí, isto. Essa traseira que é um pouco controversa, né? As pessoas falam que aqui não tem para-choque, ela está sem para-choque. 4x4 Super Select Askia é o nome da loja da Mitsubishi aqui em Sinop. Eles colocou esse emblema bem, bem parecido com a logomarca, né, da Mitsubishi aí, ó. Mitsubishi Sport HPE-S. Pajero Sport, aliás, né? É Mitsubishi, mas é uma Pajero Sport. Certo? E aí ficou parecendo até original, não parece ali original essa Askia aí, ó, Super Select. Sensacional, né? Um branco pérola. Eu não sei se vocês vão conseguir entender aí no vídeo. É um branco pérola com um tom meio acinzentado, eu diria. Eu nem sei se é um branco pérola essa cor ou é um azul, um cinza. Um cinza platino perolizado. Eu diria que é isso, um cinza platino perolizado essa cor. Vou ver se ela tá com o documento ali certinho, a gente vê a cor dela, certo? Caminhonete 0 km, já, para não falar que é zero, bom, 0 km é o seguinte, não fez nenhuma revisão, certo? Nenhuma revisão. Não tá cheirando a tinta, mas tá quase. Deixa eu ver o ano dela aqui, qual que é. E é 2021, ó. E não tem nem 10 mil quilômetros. Eu falei zero, mas não é zero. O cara falou que era novinha. O que eu estranhei é o seguinte, ó. Aí, ele mesmo. Apresentador MIG. Carro do PlayStation 5. Como é que é? Carro do PlayStation 5. É isso aí. Gravação recebida, ligação interrompida. Vamos lá, guerreiros. Olha lá, vamos colocar o nosso inscrito falou, o nosso amigo Jefferson lá falou que era 00, mas não é. Mas tem isso também, não muda nada. A caminhonete tem 6 mil quilômetros. Agora que eu conferi ali também, fui ver na pessoal ali, tem menos de 10 mil, mas é nova. Eu acho que ela é nova de estoque do ano passado. Deixa eu ligar o flash aqui agora. Vamos ligar o flash. Aí. Eu acho que ela é nova. Bom, pode ter comprado ano passado, 2021, né? Andou 6 mil um ano. É mais ou menos isso. A média é 10 mil por ano, né? Pode ser que andou esses 6 mil, sim. Mas enfim, guerreiros, eu entendi que era nova, nova, mas não. Tem 6 mil quilômetros, beleza? E vamos colocar os off-shocks nela aí. E na verdade, é até interessante, né? Uma caminhonete que o cliente já teve uma convivência com ela. E 6 mil quilômetros, e ele vai poder falar acertadamente
o grande performance que teve, não é mesmo? Que ele andou com ela o original, agora com o off-shock, ele falou, olha, melhorou isso, melhorou aquilo, não achei tão diferente, enfim. Eu vou até perguntar para ele. Beleza, senhoras e senhores? E gostaram? Netão, Manuel L200, Netão. E daí, Zé Frizinho? É, o boné novo Mitsubishi 2023. Eu falei, eu vou estrear agora nessa instalação do Almoção Off-Shocks aqui. Mas tem o Zé Frizinho que vai falar alguma coisa. E o outro magoadinho fala assim, Netão, vim de Mitsubishi, você usou a camiseta da Hilux. Pois é, tá usando a camiseta do canal hoje aqui pra você ver. Quer comprar uma camiseta dessa aqui? Então, aí na descrição do vídeo tem um contato aí pra você comprar, beleza, senhoras e senhores? É isso aí. Vamos acompanhar ali agora. E o menino chinês vai agarrar na orelha aqui agorinha. Guerreiro, estava atendendo aquela Honda Hilux que chegou ali agora. Olha, não vou falar nada, porque não podemos falar, mas tem umas coisas que acontecem. Ele mesmo, filho de Dona Salete, montando o amortecedor. Olha isso, menino. Esse aqui, guerreiros, era o lado que a gente ficou mais... vamos lá, vamos por partes. O amortecedor tá vindo agora com essa nova cápsula aqui do lado, tá vendo? Esse novo... aqui vem um pistão. Sabe lembra aquele vídeo do corte do amortecedor? Esse vídeo aqui? Então, nesse vídeo eu mostro, tem um pistão embaixo aqui. Como esse amortecedor precisava de mais óleo para esquentar menos... fizeram essa extensão aqui. Então aqui tem uma nova cápsula, aqui uma nova câmara, certo? Uma nova câmara aqui com óleo, com pistão aqui, e aí a haste trabalha aqui dentro e o óleo vai para lá e vem para cá, vai para lá, vem... aquilo que vocês viram naquele vídeo certinho, beleza? E aí, por causa desta nova upgrade aqui no projeto, a gente tinha que ter cuidado na instalação do lado esquerdo aqui, do lado do motorista, por causa do quê? Por causa do tanque, ó. Mas ficou longe ali, ó. Tô olhando ali. A gente vai colocar no elevador aqui certinho. Vamos botar na rampa para apertar. E aí, vamos ver a altura da câmera. Deixa eu colocar na... Deixa eu afastar um pouco, ó. Vamos ver a altura da câmera do tanque aqui. Entenderam? Na dianteira é normal. É fácil de colocar. Por incrível que pareça, né? Porque o motor traseiro sempre é mais fácil de trocar, né, China? Nesse caso aqui foi o mais... Que demandou uma... Que fez uma demanda de... especialização e olhar certinho, beleza, guerreiros? Então, e a gente vai fazer o que? Vai apertar esse amortecedor no chão, tá? Vamos apertar esse amortecedor no chão para não dar aquele problema de estourar a bucha. Ou apertando no chão, ou com estrupício, coloca o pneu na altura do... Na altura do de trabalho, de serviço. Show de bola, guerreiros? Vou deixar na panorâmica que aí tira aquela... luminosidade que tá aí. Então, ó, como a gente faz a troca aqui, guerreiros? Vocês estão vendo? Coloca o pneu aqui, levanta, livra a carga, solta na... Pode trabalhar, Chininho. O pessoal gosta de ver você em ação, menino. China! Garrado na orelha, menino chinês, garrado na orelha. Dois amortecedores, dois parafusos, colocou, chique show. Aqui, ó, tá tranquilaço. Aqui desse lado aqui é tranquilaço. Tá vendo? Só colocar aqui, vai dar certinho. Vai lá, menino, pode trabalhar. Deixa ele trabalhar, gente. Deixa o homem trabalhar. Deixa o homem trabalhar. Ó, mais uma novidade aqui que quero falar pra vocês. O Jefferson passou pra mim que esse amortecedor aqui, ele pode ser colocado pé de cabeça pra baixo. Ficaria um pouco assustador, né? Ficaria um pouco insólito de cabeça pra baixo, não ficaria? Eu falei, não vamos colocar não, mas enfim, dava para colocar se quisesse, a gente ia colocar ele desta maneira assim, ó. Eu ia colocar desta maneira aqui, ó. Geralmente o cartucho é para baixo, né? Mas aí, e se colocar na posição, a posição que você escolher montar, se for assim, de cabeça para baixo, ou na posição tradicional que é assim, ambos os amortecedores têm que se colocar na mesma posição. Mas a gente preferiu deixar aqui nessa da tradicional, beleza? Show de bola? Então aqui vamos remover o amortecedor agora, colocar o outro. E vamos partir depois para a parte da frente ali. E lembrando, aperto ali na rampa. Certo, guerreiros? O aperto tem que ser aqui na rampa aqui, ó. Na rampa. Vamos agora instalar o amortecedor na dianteira. Aqui na dianteira,
É como se fosse uma troca de amortecedor. É, mas é uma troca de amortecedor, né, então? Tá bom, tá bom. Tira fora, encolhe a mola, monta o amortecedor novo e coloca no lugar, beleza? Ali na traseira é só tirar um e colocar o outro, né? Por isso que eu falei pra vocês, como o traseiro, ele é mais fácil, né? Teoricamente, que é só dois parafusos. Aqui não. Tem que soltar o amortecedor, tirar esse módulo do amortecedor fora, lavar. Protocolo Águia. O protocolo Águia existe a lavagem, exige a lavagem. Lavar e coloca no lugar aqui. Entenderam, guerreiro? Então já, já estamos parafusando aqui. A traseira está pronta, instalados os dois. E claro, depois da instalação, vamos conferir os amortecedores no chão. Certo, senhoras e senhores? Novo projeto de amortecedor da Pajero Sport. Enquanto isso, na sala de justiça. Olha, guerreiros, remoção, ou melhor, desmontagem do amortecedor dianteiro. Olha aqui que beleza. Lavou. Essa terra aqui, né, então? Tava embaixo da mola, né? Mas lavou o amortecedor certinho, tirou ele lavado, certo? Lava o amortecedor. Vai lá. Lava o amortecedor. Olha, tá até molhadinho ali. Pra montar a mola nova, sem terra, sem areia, no amortecedor novo, certo? Até porque esse amortecedor aqui não vai, o kit de coifa e batente. Eu vou até confirmar com o Jefferson lá, pra ter certeza. Mas lá naquele vídeo que a gente fez lá, apresentando os produtos, não vai. A gente tá até guardando ali, ó. Beleza? Aí o cliente leva esse amortecedor embora. Show de bola? Então tá aqui a mola, ó, lavadinha. Este é o menino chinês, que ele tá aqui na sala de justiça. A sala de justiça é assim, tá, guerreiros? Toda oficina tem uma sala de justiça, assim, vocês sabem, né? É que nesses canal de YouTube, dos veículos de shopping, eles não mostram as coisas aqui, mas tem que ter. Ou não tem. O carro que vai em shopping não precisa de sala de justiça, né, China? Acho que só a oficina de caminhonete brutal precisa de sala de justiça, né? O que você acha, menininho? Fala alguma coisa, China. Beleza, senhoras e senhores? Então tá aqui, ó. Vou montar ele aqui, show de bola, hein? Olha aqui, guerreiros. Uma diferença interessante no amortecedor off-shocks pro original, certo? Confiei com o Jefferson agora, né? Melhor ficar amarelo agora do que vermelho depois. Não precisa colocar coifa, certo? Coifa não precisa colocar, muito bem. Aí o amortecedor off-shocks, olha que legal. Aqui na bucha de baixo, ele tem um rolamento. Olha só isso aqui, olha, ó. Olha lá. Tá vendo que o miolo aqui tá parado, o amortecedor tá se movimentando? Ou seja, não precisa apertar com o amortecedor embaixo. Olha que legal. Interessante, né? O traseiro sim, o traseiro precisa porque é só uma bucha. O dianteiro não, olha só. Agora, vou mostrar pra vocês o original aqui. Por que que o original tem que ser apertado com a bucha no chão? Olha, ela não se movimenta, olha lá. Ó. Tá vendo? Ó, ó. Se movimentou agora, mas a bucha se movimentou junto. Vocês viram? Deixa eu apertar mais um pouco aqui. E olha lá, ó. Você mexe o amortecedor, o miolo fica parado, ó. Ó, ó a bucha forçando, ó. Olha lá, ó. Aí o que acontece? Quando você aperta o amortecedor inclinado, o amortecedor fica assim, certo? Aí você aperta ele assim. Quando você solta o veículo no chão, o que acontece? A bucha dá uma inclinadinha. A bucha faz isso, ó. No que ela faz isso, ela já se rompe. Ou ela já perdeu esse poder, essa elasticidade aqui que ela tem para trabalhar na suspensão, ó. Tá vendo? Você já deixa na iminência de se romper. Aí rompe aqui, ó. Olha lá. Tá vendo aqui? Então por isso que quando você vai apertar, quando é bucha, você aperta no chão ou na altura de trabalho, certo? Ou apoiando a bandeja ou apertando assim, olha lá, olha lá. O off-shocks, como tem o rolamento, não necessário, olha só. Eu posso virar quase 360 graus aqui o amortecedor, ó. Tá vendo, ó? O miolo tá parado e o amortecedor se movimentando. Show de bola, guerreiros? Entenderam agora aí a importância de se apertar quando for bucha no amortecedor dianteiro, apertar na altura de trabalho? Então é isso aí. Agora, como eu falei, mola nova, a gente coloca aqui no amortecedor, alinha ele, coloca o prato e fica pronto para voltar pro veículo. Vou resumir em uma palavra, nota 10.
Muito bem, senhoras e senhores, como vocês estão vendo, estamos apertando o amortecedor traseiro no chão. Ele é de bucha, então foi só feito um, só encostou a porca ali e apertou no chão, certo? No dianteiro está instalado, olha aí. O detalhe da mola lavada. E tá uma chuva. Vou falar em chuva. Troquei as telhas aqui, ó. Quem lembra? Troquei todas as telhas. Transparente, né? Mas ficou claro a oficina. Olha aí, guerreiros. O detalhe da mola, da mola lavada. Lavamos tudo, né? Lava o amortecedor, lava o... todas essas peças aqui. Beleza? E aqui na traseira, o menino chinês, ele tá ali, olha lá ele, olha lá, conferindo o amortecedor, certo? Dando aquele aperto ao amortecedor. A altura da caminhonete não modifica, beleza? A altura é a mesma, só muda o comportamento dinâmico da suspensão. Fica com mais performance. Olha só que chuvona hoje aqui, guerreiros. 10h52 da manhã. Olha a gabarita aí. Ó, o Edson fazendo revisão. Hilux ali, que tá pronta a revisão. Chuvona, hein? Ei, rapaz, que alegria, hein? Quem lembra? Lembra aquela lameira que ficava aqui na frente quando era de chão? Sensacional, né, guerreiro? Sensacional. E aí a Garbosa, vai ter um vídeo dela. Queria a bomba pra revisar a bomba. Mas tem um vídeo da Garbosa, beleza, guerreiro? Mas é isso aí, olha o menino chinês agarrado na orelha aí, ó. Muito bem, senhoras e senhores. Veículo terminado e alinhado. Olha como é que ficou a instalação do amortecedor na traseira. Desse lado aqui, que era o lado mais desafiador, devido ao tanque. Mas tudo deu certo. Com a distância boa, não é mesmo? Fiz o alinhamento. Olha o amortecedor na frente. E deste lado aqui. E assim nós terminamos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Gostaram aí? Instalação dos off-shocks na Triton. Mas é a SUV da Triton, né? Na Pajero Sport 2021, 6 mil quilômetros rodados. Eu vou perguntar pro cliente como é que ele sentiu a diferença do original pro off-shocks. Beleza, guerreiros? Gostou desse vídeo aí? Então você tem que dar like. Você já deu like? Depois que você dá like, você se inscreve no canal. Vamos lá? Show de bola, né? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.